Celebrando essa solenidade, demos graças ao Senhor, que veio em encontro do seu povo, trazendo sua graça e salvação. Alegres, em clima de festa, iniciamos a Santa Missa. Em comemoração ao primeiro seminário das terras de Calixto aqui da igreja. O primeiro quadro do Papa Querido das Terras, José Maria. Depois, o segundo quadro representando a igreja antiga e a igreja atual. O terceiro quadro representa Benedito Calixto de Jesus. Aquele que tem atrapalhado a nossa vida e a nossa caminhada de fé. Peça perdão ao Senhor, abra com sinceridade o teu coração. Deus eterno e todo-poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Vem cá, Viva São João! Viva São João Batista! Você tem uma festa, uma quermesse muito abençoada, com saúde e paz, sobre a passagem da fogueira São João Batista de Bocaina, quando iniciou em 2008 até os dias de hoje. São longos 16 anos consecutivos. Abençoando umas graças através da fé São João Batista, da qual é devoto. Entre as graças estão a cura do joelho esquerdo após o acidente de moto em abril de 2008, e a cura da bronquite de sua mulher em 2010. O Sr. Lúcio recebe esta honraria da Câmara Municipal de Bocaina. Boa noite, Lúcio, também da Câmara Municipal, no momento aqui, eu estou presente mais um ano aqui na tradicional festa de São João da cidade. Eu vou ler aqui, o título, que eu vou pegar em mão agora, a partir de agora, então o título se é a chave da cidade de Bocaina. Então, mais que merecido aí, nesses 17 longos anos atravessando a fogueira da nossa cidade. Câmara Municipal de Bocaina, Estado de São Paulo. A Câmara Municipal de Bocaina, através do decreto legislativo 03 de 2023, 16 de agosto de 2023, e de autoria do vereador Caio Augusto de Paulo, seguindo a palavra unanimidade pelo grupo plenário, concede título de cidadão bocainense a Lúcio Aguinaldo Scato, por tão grande colaboração com a tradição de nossa cidade. Parabéns. Parabéns.
Pessoal, tudo começou em 2008, é com muita honra, com muita honra. E quando você tem Jesus no centro da sua vida, Deus de um mal, Deus te faz um bem. Em 2008, esse joelho aqui, ó, eu sofri um acidente e eu alcancei uma graça com nossos santos protetores, com Nossa Senhora Aparecida e a Beata Freira Olímpia, que é sepultada em Dourado. É um testemunho que eu já dei na Igreja Católica. E, porém, foi desse acidente que hoje eu estou aqui no meu 17º ano consecutivo na caminhada na santa, na abençoada fogueira de São João Batista em Bocaina. Ao povo de Bocaina, a todos aqui, ao Padre Daniel, Padre Zaqueu, Padre Paulo, ao Padre José, todos os párocos que passou aqui por mim, ao Bispo, todos. E é com muita gratidão, com muita honraria, esse título não é só meu, está dividido a todos vocês, a todos, é com muita honra. A São João Batista, Senhor. Meu nome é Patrícia de Cássia Redivo, eu sou umbandista e amo a Igreja Católica. Não é a primeira vez que eu passo e eu não vou me queimar. Você gravou? Descalça. Meu nome é Matheus Henrique de Oliveira Costa, tenho 25 anos, sou de Jaú, primeira vez que eu tô passando, e é só ter fé que não dói nada. Você não queimou? Não queimei nada, é só ter fé. Mais um ano de fé, mais um ano de caminhada, é o 17º ano, e o ano que vem, Deus abençoar, com muita saúde e muita fé no coração, estarei aqui novamente, Teixeira. É uma alegria participar desse momento muito importante aqui da nossa comunidade, em que nós encerramos, ou melhor, iniciamos esta festa com a passagem da fogueira. Momento importante, histórico, em que comemoramos também o primeiro centenário de Benedito Calixto, aqui da nossa Igreja Matriz. Convido você a participar da nossa quermesse, que vai até o dia 14 de julho. Você e sua família são convidados. Deus abençoe você por intercessão de São João Batista. Esse ano caiu num domingo para segunda. Quero agradecer muito a população de Bocaina que compreendeu, aí está tudo a organização está em dia. Parabéns às pessoas que passaram, fiquei muito contente, a tradição está sendo mantida. Parabéns ao povo de Bocaina, parabéns à festa São João Batista. Quem não dança, segura a minha. Alô, pessoal do fundo, pode dançar também. Cheia de caminhas, perigosa. Bonita, doce, por isso que a gente faz o que quer de mim. No meu coração, eu fico sem saber o que fazer. Lembro de deixar você não quer. Então
Então me ajude a segurar. Então me ajude a segurar.
Por isso eu vou na casa dela, falar do meu amor pra ela, a me esperando na janela, se esse for se segurar. Por isso eu vou na casa dela, falar do meu amor pra ela, a me esperando na janela, se esse for se segurar. Por isso eu vou na casa dela, não posso de nada, é só pra mim. Falta você, o seu cheiro, pra mim sempre, espalhe, esse é assim, e nunca me vai.
T-Vídeo Produções, 14988196648